Ah, puta, mano. Aço, amiguinho, do aço. Roda no ar do aço. Elder Field ali ao fundo, meu amiguinho. Dá-lhe, amiguinho. Dá-lhe, amiguinho. Amiguinho, do baço, o amiguinho subiu e desceu, é ali ó, é ali se queres um canhão, do baço.
do aço. Fui limpar com a mina, gente. Pois não, a nós ninguém esqueceu, os primeiros a malhar para aí. Outra assim. Vez, para a fotografia. Não. Não, agora não dá para descer. E yeah. Era. Este vem a passar a frente. Não, vai. Mandou para ali. Mandou para aquele lado. Eu só vi. Duas horas para lavá-lo agora. Não me dei por dentro.